Primeiramente, gostaria de deixar o recado para você que precisa de uma ajuda, né, jurídica. Um advogado especializado em concurso público, você pode contar com a assessoria do Dr. Agnaldo Bastos, né? Diversos anos trabalhando somente em processos de concursos públicos. Então, fica a nossa indicação, está aqui na descrição do vídeo o contato do Dr. Agnaldo Bastos. Pois muito bem, gente. Chegando à nossa última notícia, eu quero falar aqui que saiu o resultado do ISS São Paulo. E mais uma vez aqui nós teremos candidatos que são aprovados em diversos concursos fiscais que estão deixando as suas listas, porque normalmente aqui para São Paulo a maioria deve assumir, né? Estado centralizado, muitos são de São Paulo, muitos querem voltar para sua terra natal. Então a gente fica feliz aqui que eram 50 vagas de gestão tributária e 10 de tecnologia da informação. Então, parabéns a todos os aprovados do ISS São Paulo, né? Desejo aqui de muita felicidade. É um órgão que paga mais de 26 mil reais de salário. Você vai trabalhar na capital, ou seja, você não precisa ir para o interior. Muita gente às vezes não quer ir para o interior, quer trabalhar realmente na capital do estado. Então vai trabalhar em São Paulo, né, na capital. Então parabéns, aqui foi um concurso muito disputado. E aqui eu quero deixar agora, eu quero fazer um parênteses, né, para falar de uma pessoa que o nome dela já diz que ela não vem deste mundo, né? No mínimo porque ela é Nasli, para mim é da NASA, né? Com S, na NASA com S, aí a NASA americana é uma pessoa que realmente está em um outro mundo dos concursos públicos. Porque se a gente já sabe, por exemplo, né? Você que estudou para concurso, você já deve ter pegado a manha, que é muito difícil você passar num concurso de alto escalão, como dizer assim, é o escalão que eu digo assim, aqueles concursos que são muitas matérias, 15, 20 matérias, juiz, promotor, defensor, né? E o cargo de auditor fiscal entra nesse ramo, né? São 15, 20 matérias. Então, é muito difícil você conseguir uma aprovação dentro das vagas dos concursos fiscais, né? Todo mundo sabe disso, todo mundo que estuda para concurso fiscal sabe o quão difícil é você estar aí dentro das vagas nos concursos públicos. E quão mais difícil ainda é você estar entre os primeiros colocados, ou seja, o primeiro, segundo, terceiro, quarto, entre os cinco primeiros colocados em concurso público, é uma tarefa muito difícil aí, realmente é algo que é um feito, né, digno de ser colocado num quadro, tá? E a gente conhece essa pessoa agora aqui no universo concurso, então surge um ET aqui, uma pessoa fora de série, fora assim, talvez eu esteja, é um ser humano normal como nós, né, mas é uma pessoa que se dedicou, que talvez achou um método, né, de estudo dela que acabou chegando a um patamar aonde que ela consegue fazer as provas mais difíceis e tirar as notas mais altas e estar entre os primeiros lugares, que então é, para mim é a NASA Lee, que é da NASA, essa menina aqui é a Nasli Seton Filippini, né, uma pessoa que consegue aí ficar. Olha só, gente, os resultados da Nasli. Primeiramente, meus parabéns à Nasli aqui. Eu já comecei a seguir no Instagram lá. Ela criou um canal lá de dicas, então vou seguir. Quero descobrir um pouco mais dos segredos da Nasli. Então, ela ficou em primeiro lugar no concurso do ISS São Paulo. Tá? Mas esse não é o começo, esse é o final aqui. Não sei se a Nasli vai assumir, mas acredito que sim. Tá? Então, ela tem aqui, olha o currículo. Tá? Ela ficou em primeiro lugar no ISS Guarulhos, fiscal de Guarulhos, auditor de Guarulhos também, né? Auditor, primeiro lugar ISS Guarulhos. Ficou em quinto lugar no ISS Campinas, dois concursos que ela foi nomeada. Também foi nomeada, ficou em quinto lugar no Tribunal de Contas do Distrito Federal e em sexto lugar no Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro. Tá? Esses quatro concursos foram os concursos que ela foi nomeada. Tá? E nós temos mais algumas aprovações. Olha só. Segundo lugar, Tribunal de Contas da União, que ela não foi nomeada, eu acredito que ainda não, né, porque está em andamento essa questão. Terceiro lugar na CGU, também, entre os primeiros lugares. E quarto lugar na Receita Federal do Brasil como auditora, que ainda está em curso de formação. Então, e agora ela vem com esse primeiro lugar no Fisco de São Paulo. Então, uma pessoa, novamente, cara, ficou entre os primeiros lugares do concurso da Tribunal de Contas da União, TCU, CGU e Receita Federal. O cara trinca segundo, terceiro e quarto lugar. Então é incrível. Isso aqui é algo que realmente tem que virar notícia, uma notícia do bem. Uma pessoa que consegue ter um desempenho tão grande aqui, tem que ter o digno assim, de uma nota, né, separada dos outros, porque realmente demonstrou aqui
no mínimo, né, muito foco, muita determinação, muita força para chegar nesse nível, tá? Nesse nível e ficar entre os primeiros lugares nesse concurso. Então, termina aqui a edição do Mr. M News de hoje com o exemplo da Nasli Seton Filippini, alguém que nasceu para brilhar no universo dos concursos e realmente brilhou entre os primeiros lugares dos concursos fiscais, concursos mais difíceis do Brasil. Um grande abraço, Deus no controle sempre e até amanhã na nossa outra nova edição diária do Mr. M News, ao meio-dia e sete. Não vá embora sem antes deixar a sua inscrição aqui no canal. Deixe aqui nesse botão de inscrito, inscreva-se, por favor. E também assista mais dois vídeos aqui que o YouTube indica para você aqui do canal que pode agradar a vossa pessoa concurseira, tá certo? Um grande abraço e seja parte da família Mistrême dos concursos.